ter a conclusão de que não é necessário você só seguir naquele sistema que a gente seguia antes, né? Abrir, estar abrindo ali, formando, mata um pedaço de terreno, forma outro pedaço de terreno. É importante você conservar, que também é como nós não precisamos só do alimento, né? Nós precisamos de tudo, nós precisamos do calor, nós precisamos do frio, nós precisamos da chuva, da água, de tudo, né? Então, gente, não é nada de difícil a implantação do piquete, como Moisés acabou de dizer ali, é porque até que se você é rápido, vai levar o choque a você, né? Então isso aí você lembra rapidinho. É fácil a implantação e facilita muitas coisas. Para você ver hoje, a semana passada eu separei uns bezerros bem teimosos, criado por lá uns 10 bezerros, falei, isso aí não vai parar. Ah, só saiu um, porque sempre tem um que sai mesmo, né? Tem um que é meio teimoso. E os outros berraram, berraram, e aí? Você não precisa estar judiando dos animais, você não precisa estar ali colocando o negócio no nariz deles ali, né? Para não precisar mamar. É, eles têm uma vida nova, e quem não quer uma vida nova melhor? Até eu, né? Então eu faço assim, eu quero deixar a mensagem que eu quero deixar, que realmente eles foram um pessoal que foram guerreiros, conseguiram nos mostrar a realidade, e para os todos os parceiros, companheiros que acreditaram também, né? Pode perceber que realmente está valendo a pena. Eu acredito que se perguntar aqui quem não está satisfeito com o piquete, não vai aparecer ninguém, porque todo mundo está satisfeito. Uma vez que você não precisa nem andar atrás de bezerro para você separar. Você não precisa preocupar que na área que você criava 10 vacas, agora na seca você pensa, meu Deus, o que, é que eu vou fazer? Não, o capim está sobrando. Então você claramente. E outra, à tarde você pode ir para o seu trabalho, montar na sua motinha, ficar papiando, pegando algumas experiências com o vizinho, e a esposa fez o serviço. Agora deixa a senhora trabalhar, não, tá? Deixa a senhora trabalhar, não. Aí ela chega de tarde assim, cansadinha, e tal, você fala: vamos lá empolgar, vamos dar um passeio aí, vamos visitar. Ah, ela vai alegrezinha, olha. Resolveu toda a situação, gente. Mas é isso, mais eu quero agradecer e muito obrigado.